Estamos aqui em mais um vídeo de Passepartout, o artista faminto. E hoje, galera, é um grande dia, onde a gente vai fazer a obra-prima. Mas eu duvido que algo vai superar a Vandinha do Pet. Obrigado, hein, Vivi. Fiquei feliz, porque no último episódio eu botei minha mão na massa, eu peguei o pincel na mão e virei artista por um dia, fi. Virei um pintor e foi muito legal, confere o vídeo lá. Mas hoje, fi, hoje o negócio é pra gente grande, né? Porque é a obra-prima. Pra gente grande, a gente vai fazer a obra-prima, galera. Porque a gente andou aqui pela cidade, não tem nenhuma missão mais, só tem a da obra-prima. Então, agora é a hora de fazer. E, filho, não existe momento melhor pra fazer, porque no último vídeo você comprou um papel de seda que custava 200 euros. É, caríssimo, essa tela de seda. Isso aí deve ser uma maravilha. Nossa, ela é dourada. Nossa, o negócio... E aí? Até brilha, até brilha. Até como que você vai pintar nesse negócio aí, filho? Tem que entender esse papiro aí, esse pedaço de papiro diferenciado, né? Também tem um mármore que eu comprei, muito legal. É porque a gente liberou aquela área da elite, né? Que a gente vai receber várias e várias missões lá. Só que eu acho que pra gente receber as missões na elite, a gente vai ter que completar a obra-prima. Foi isso aqui agora. Só que o que acontece, filho? Muitas e muitas pessoas deram várias e várias sugestões da obra-prima. Você leu um monte de comentários e com isso você teve uma ideia do que fazer. E eu queria que o senhor falasse ou você vai manter ainda no sigilo. Como que vai ser? Eu, filho, eu vou fazendo aqui, a galera vai vendo. Entendi, então beleza. Porque eu também não sei direito não, tá, galera? Então senta aí, vamos ver o que que o Chantelê vai criar aí pra nós. Sim, calma que você vai ver a obra-prima surgir na sua frente. Eu até peguei aqui várias referências, coloquei do lado aqui no meu monitor pra entender o que, que eu vou fazer. Eu vou colocar uma cor aqui que vai ficar meio óbvio. Lembrando, mas que a sua obra-prima não precisa ser o quadro mais complexo, maravilhoso e incrível do mundo. Tem que ser uma coisa que pra gente remeta a uma obra-prima, né? E como você mencionou nos outros episódios, tem que ser alguma coisa talvez relacionada ao Tazercraft. A obra tem que significar pra nós, não é pros outros, não. É. Você acha que quando o Van Gogh pintou aquele céu estrelado, ele tava pensando o que, que o chãozinho da esquina ia pensar? Não. E depois, o que acontece? A obra foi tão importante que o tiozinho da esquina começou a pensar na obra dele. Olha, fi, agora eu tô vendo esses bolsos, hein? Tá entendendo? Caraca, fi, você tá fazendo, parece tipo um golem. Não era um golem. Beleza, e aqui vem a parte que vai entregar. É alguma coisa muito forte, eu acho que é uma pessoa forte. Eu acho que eu entendi quem é. Ele? Ele mesmo, eu mesmo. Ele mesmo? Eu mesmo. Você vai fazer... Fazer um cutinho bombado. Bombado? Bombadaço, né? Bombadaço. Caraca, fi. Então é um cara extremamente forte, super bem detalhado, com o rosto do Gutinho. Vou falar assim, é o Gutinho bombado. E muita coisa você tem pra trabalhar aí, fi. Porque seu esboço ficou... Você vai tacar as veias, vai fazer as curvas, os músculos. Você vai virar um Michelangelo da vida mesmo, né? Que fazia aquelas esculturas realistas humanas e criava certinho os músculos, os esqueletos, os ossos, né? Tive que estudar anatomia pra fazer isso aqui. Você estudou, né? Agora entendi. Por isso você tava comendo ovo de manhã, né? Pra entender de onde o músculo vem. Eu quero ver isso aí preparado. Agora vem a parte boa, que é fazer os detalhes. O formato já tá pronto. Agora a gente vai ter que trabalhar aqui na musculatura, no sombreamento da luz do braço do Gutinho. Mano, isso aqui vai ficar louco. O corpo dele não tá aguentando tanto músculo. Ele vai desabar, né? A qualquer momento, né? Mas eu tô achando legal, filho. É a obra perfeita, filho. A gente não pode errar nessa obra. Aê! Caraca, ficou massa. Agora filho. vamos refinar esse Gutinho. A primeira etapa tá pronta. Agora vem a parte interessante, que é fazer o sombreamento e a modelação dos músculos. Filho, se a gente entregar isso aí e o cara falar que não é uma obra-prima, eu pega... Perfeito, é isso. A série acaba. É como se você tivesse realmente pegado todas as coisas que você aprendeu e descobriu durante o jogo nesses 7, 8 episódios e transmutasse isso em uma tela de seda. Exato. Tá tudo aí. Uma obra que vai ficar pra sempre na história do museu, né? Vai, tomara, né? A fibra? Não. Mas olha aí, fala que não é a fibra. É a fibra, fi. Caraca. Caraca. Gutão. Isso aqui é o Gutão. O nome desse quadro é Gutão. Eu só ia pedir um único detalhe pro senhor. Pintar o mamilo dele? Mamilo. Qual que você quer? Mike, eu achei sensacional o desenho, de verdade mesmo. Eu digo pelo nível de complexidade e pela atenção que você deu. Porque olha só, eu tenho aqui cronometrado e no vídeo, talvez pra galera que tá assistindo o vídeo, foi bum, rapidão. Mas você tá pintando, tem o quê? Mais de 40 minutos. Caraca, eu nem vi o tempo passar. Então, você tá mais de 40 minutos pincelando aí, meu. E arte é o quê? É o esforço, é o trabalho, é a dedicação, é o empenho. E é isso, esse é o Gutão. Caraca, esse aqui, filho, eu não vendo nem por 5 mil. Mas a gente vai dar. E agora? Será que a gente dá de graça? Na verdade, se o Benjamin falar, meu, eu não sei se isso aqui é uma obra-prima, não. Oh, mon Dieu. O quê? Eu não, é tão linda. Aqui está o ingresso para o museu. Olha, Mike. Quando você conhecer o curador, não olha nos olhos dele. Muitos já cometeram esse erro. Prometa que vai me encontrar depois de contar tudo que rolou. Boa sorte, meu amigo, você é tão corajoso. Caraca, agora eu fiquei curioso, hein? Né, não olhe nos olhos dele. E a gente perdeu a obra, Mike, ou não? Porque ele só deu ingresso. Perdeu não. Boa, então o Gutão ainda é nosso, que da hora. Nossa, vai entrar no museu. Click, clonk, yeah. Um visitante, por favor, aprenda seu ingresso, dar ingresso. Esse é o ingresso mais antigo, mas ainda é válido. Bem-vindo de volta ao Museu dos Mestres.
bem-vindo de volta. Então quer dizer que a gente já esteve lá, né? É, no 1 a gente venceu na vida, né? Só que a gente... São escadas, hein? Escadarias de ouro. Olha, enorme lugar. Nossa. Olha, e aquele é o famoso. Olha o céu estrelado do Van Gogh que a gente tava mencionando, Mike. Pera aí, antes de falar com ele, vamos ver os quadros que estão aqui, né? Pra ver se o Gutão tá à altura, né? É, vamos ver. São quadros de franceses, italianos, espanhóis, são holandeses, né? Olha aí. Só o povo. E há um espaço em branco no meio. Vaga disponível. Tá olhando exatamente no olho dele. Apenas disponível para poucos. Verdade, né? Tô olhando pro olho dele mesmo. Mostrar pintura. Você tem certeza? Se você me mostrar algo, eu quero que seja Ors Concours. Que é isso? E que é isso? A sua alma deve estar refletida nessa obra de arte. Ela deve transparecer sangue, suor e lágrimas. Ela transparece. Ela transparece. Me mostre, não me faça perder tempo. Uma bela pintura que vale aproximadamente 243? Que? Terá um espaço garantido no mercado de pulgas local. Boa sorte. Os verdadeiros artistas aqui no museu são adorados pelos mais prestigiados críticos que você pode encontrar. Você realmente acha que aceitaria qualquer desenho simples porque é de gosto de homem com a singela loja de materiais artísticos? Me poupe. Agora, se você me dá licença, eu tenho um museu para curar. Espera um pouco. Você acabou de me olhar nos olhos. Ai, Mike, a gente foi expulso do museu. A última vaga vazia do Museu dos Mestres. Mas essa obra... A gente não foi escolhido. Eu dei todo o meu sangue, toda minha raça nesse desenho. Eu tô há 40 minutos fazendo esse único desenho do Gutão e ele não vai... Isso é coisa do jogo, não é possível. Isso, eu acho que isso é coisa do jogo, filho. Eu acho que, tipo assim, talvez no primeiro momento ele não aceitaria nada, né? Olá, Passepartout. Mestre P, nosso novo astro, me conta, ele amou sua pintura? Não. Ué, ele não gostou? Sinto muito, Passepartout. Eu não sei mais como te ajudar. Sou um simples vendedor de artigos artísticos. Não sei muito sobre como realizar sonhos. Quem eu estou enganando? A menos, pode ser uma ideia meio maluca. Mas, não, melhor não. O quê? Me conta? Ok, isso pode dar muito errado, mas também pode ser nossa última chance. Existe uma mulher em Hillcrest chamada Adrienne. Ela é dona de uma loja de artigos artísticos exclusiva. Ela conhece todo mundo de mais famoso da comunidade artística e é bem influente. Faça a Adrienne gostar de você e ela vai te colocar no museu. Ótimo! A gente já conhece ela? Ixi, tem uma briga antiga entre a avó dela e meu avô. Sempre tive a sensação que ela está aprontando alguma coisa. Cuidado, Dom P. Mano, então o jogo meio que, tipo, a gente era obrigado a fazer isso, né? Aquele curador de museu que não sabe de nada. É, então, ele vai negar independente, mas a gente vai ter que fazer agora amizade com aquela mulher lá. E é interessante porque a gente acabou de liberar essa área e essa mulher, ela é poderosa, tá, fi? Ela é dona dessa outra loja aí de coisas de artísticas, né? Olha, ó. O que temos aqui? Estamos fora da nossa zona de conforto, né? O museu. Ah, outro competidor para a última vaga no museu, sim. Fique sabendo que muitos já suplicaram pela minha ajuda nessa saga. Ninguém se provou digno. Talvez você seja diferente. Antes até de considerar o que você pergunta, você deve provar que não está de brincadeira. Consiga as aprovações do meu círculo íntimo e podemos curtir um pouco mais. Chantelle e Charles. E claro, Lancecour. Ah, mas a gente vai ter que mostrar os quadros para as pessoas ricas e famosas aqui, né? É, a gente tem que ver se elas vão aprovar, né? Minha filha não fala comigo. Isso me traz muita angústia e desonra. Talvez você possa me ajudar a fazer com que a minha querida Hortência volte. Ela está perdida tempo demais. Qual é a expressão? Uma mão lavra a outra. Tô organizando um concerto aqui na minha propriedade e vou apresentar o concerto de violino de Brahms em Ré maior. Era o concerto preferido da Hortência quando criança. Tivemos até que criar um novo salão de concerto só pra ela. Mas antes de mais nada, os preparativos estão todo vapor. Todos os grandes violinistas têm adereços de cabeças fabulosos. Transforma esse chapéu em algo que a Hortência vai amar. A cor preferida dela sempre foi azul. Caraca, moço, então a gente vai ter que fazer várias missões, várias quests pra ter a nossa aprovação ali no museu, velho. Fih, vai ser um desafio, hein? É que nem ela falou. Uma mão lava a outra, né? Ela gosta de azul? Tá com azul aí, fi. Tá só azul. Fazer bonito, né? Que ela é rica, né? É. Mas só azul. Bom, aí vai o do senhor. Quer aquele pincel salpicar? Salpicar aquele pincel? Vamos salpicar esse trem aqui. Quanto mais salpicado, melhor. E ainda tá mantendo a elegância e trazendo essa questão artística da pintura. Ah, perfeito pra mim. Vou fazer um detalhe a mais aqui, né? Só pra ficar só azul. Quero fazer uma rosa aqui no topo. Eu achei bonito, tá? E agora eu vou assinar, né? A cena do forro lá dentro, sabe? Pra galera saber, né? A procedência. Ah, lá, ó. Eu erro minha assinatura, é culpa minha, não. É culpa da minha mesa, viu? Queria falar isso aí. Ah, galera, isso é mentira. Do nada ela dá umas puxadas. Bom, vou fazer essa missão aqui. E eu acho que depois a gente vai ter que pegar o favor do Chanteku lá. E o Chanteku, ele quer que a gente faça um negócio aqui no teatro, né? Com certeza vai ser a missão do teatro. Com certeza. E também tem a missão desse outro cara ali, do príncipe ali também, ó. Esse aí, né? É, esse cara aqui. O que ele quer? Será que ele quer que eu pinte aquela bicicleta ali pra ele?
com a tinta aí, faça um foguinho ali, o bicicleta fica tal. É, eu achei, seria massa, tá? Chantelene, pintei o seu chapéu. O que, que você achou? Olha aí, Chantelene. Que chapéu adorável que você fez. Você é um artista de verdade. A Hortência ficará espantada com esse chapéu incrível. Com o violino em mente, precisamos ter certeza que ele será o protagonista. Tome esse violino que eu vou usar e transforme em uma peça de destaque. Seus pequenos detalhes devem ser algo que a Hortência vê com entusiasmo. Rapaz, eu tenho que pintar um violino também. Essa mulher tá fazendo de trouxa já. Aí já deu, né? Quem é a Hortência? Será que a Hortência é aquela menininha? Eu acho que a Hortência, fia, é uma daqueles góticos lá. Seria o plot twist, tá ligado? Seria. Que ela tem uma dupla identidade, né? Tipo assim, ah, ela não gosta da riqueza, ela virou gótica e ela gosta só de niilista. Bom, pequenos detalhes. Detalhes que eu faço. Salpicar. Salpicar é uma técnica muito definida. Vamos salpicar, olha aí. Bonito. Adiciona. Vamos salpicar esse trem. Acho que agrega, não? E agora, filho, vamos fazer um detalhe cafona aqui do lado. Notinhas de música. Perfeito. O que faz todo sentido, né? Vou dar um detalhe aqui em branco, né? Porque ela falou que gosta de detalhe. Tá pintando na frente dela, você tá vendo isso, né? Ela tá lá, tá julgando. Pinta aqui, filho, faz esse detalhezinho aqui pra mim. E o garotinho bom, salpica um pouquinho mais. Já vou fazer uma loucura agora, hein? Não sei se vai dar certo, mas arte é isso. Arte é isso. Ficou bom. E é isso. Chantelene, toma aqui seu violino. Vou entregar o quadro de bosta pra ela. Imagina, aceita, obrigado. Preciso que ele esteja transbordando detalhes artísticos. Ai, meu Deus do céu. Então pinta a senhora. Salpicar não foi o suficiente, não. Como, né? Ah, filho, não sei fazer detalhe artístico, não. Minha mente já foi exaurida ali com o Gutinho. Então, o Gutão já drenou tudo, né? Mas, pra ser sincero, vamos bugar o jogo? Salpica de várias cores. Não, você tá de sacanagem. Ué, filho, vambora. Loucura, o artista, pra entregar as coisas no prazo, ele às vezes tem que utilizar de artimanhas que só ele sabe, entendeu? Como? Que ficou legal, hein? Não, eu gostei. Pô, ela tem que acertar. Olha os detalhes, ó. Salpiquei, fiz umas notas musicais, uns símbolos aleatórios, o lado, uma cobra, o símbolo do Naruto. Assinei com o Peck, assinei com o Mike. Fiz um emoji. Um emoji dando risada, fiz uma estrela aqui, fiz uns olhinhos. Mano, fiz um monte de trem aqui. Vamos ver se ela vai acertar. É isso, se ela quer detalhe é isso aí, né? Detalhe, mais detalhe, isso aqui não tem como não. Se ela falar assim, mais detalhe, eu não consigo não. Aí bugou. Ué, não, filho, essa Chantelene, pelo amor de Deus, é mais detalhe que isso. Que é ela? Ah, velho, eu odeio quando eles bugam assim os personagens. Isso pra mim é bugar. É bugar. É, então, tipo assim, o que você quer mais? Eu não consigo pintar aqui em cima, tá vendo? Essa parte aqui, eu não consigo, não dá. Existe um limite, né? Eu não sei, moço, o que ela quer agora, hein? Meu Deus do céu, filho, eu não aguento mais salpicar. Esplêndido! Aí! Extraordinário, esse realmente é um ponto focal majestoso para o concerto bravo. Consigo até ver a Hortência de queixo caído na apresentação. Agora, o toque final. Nosso tapete vermelho não é vermelho. Todo convidado que se preze deve desfilar o tapete vermelho. Ué, vou ter que pintar o tapete também? É, tá bom, né? Pinta de vermelho aí, filho. Essa mulher não vai pagar nada pra gente. É rica pra caramba. Tô obrigando a gente trabalhar de graça. O que é isso aqui? Rico gosta de fazer os pobres de besta. É, então, não. Não mais. Se falar em detalhes. Ah, pinta aí então, garoto. Garoto, a mulher tem 60 anos. Ah, eu salpiquei então na cor errada. Tá pronto seu tapete, senhora. Já consigo vê-la desfilando no tapete. Maravilhoso. Tudo pronto, os convites já foram enviados. Tive o cuidado de convidar todos os novos amigos dela também. Eles devem chegar a qualquer momento. Enquanto isso, vamos iniciar o concerto. Lá, lá, lá. Lá está ela, minha querida Hortência. Nossa, ela é a gótica, Hortência. Onde estão seus amigos? O outro surto juvenil, pensei que tínhamos passado essa fase. É assim, ó. Eu sabia. Isso, caramba, explica ela ter comprado tão caro os quadros. Verdade, que ela é rica. Por isso que ela chama Cia, Hortência, entendeu? Hortência. Caraca, plot twist, hein? Oh, ela está cortando todos os laços comigo, estou me sentindo disposta. Será que comi ostras demais? Ah, não estou bem mesmo. Não quero deixar ela ir, eu quero ela de volta. Mas quanto mais eu tento, mais eu distanciando. Acho que preciso refletir e me esforçar mais na próxima vez. Você, pelo jeito, seu violino não impressionou. Mas você manteve leal e como uma mulher de honra, devo aplaudindo por isso. Aplaude, não, eu quero dinheiro. Eu quero Gutão no Museu da Arte, é isso aí, gente. É isso que a gente quer. Mas galera, o vídeo hoje vai ficando por aqui. A gente completou todas as quests da Chantelé. E se você curtiu esse vídeo, já vão deixar um like, porque no próximo vídeo a gente vai ajudar o príncipe e o ator lá pintando aquele teatro, né? Eu acho que vai ser isso. Então hoje já deixa o like e vambora. Bora.